Olá, muito boa noite. Depois de uma viagem de quase 200 km, a MVM está em Pombal. Neste momento, a Sara Sena e a Sona Oliveira já tocaram vestido mais de 50 vezes. Como é que é possível? Sara, o que é que tens a dizer sobre isso? Não, fala o apresentador do Top 10, que me põe base na cara, pois tenho uma bambuja. Sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before. Oh, no, I get a good feeling.